Galera, essa semana eu recebi uma mensagem de um inscrito do meu canal e ele perguntou se era possível a gente fazer um design bonito utilizando a ferramenta Bubble. E é claro que eu respondi que sim, que é possível fazer um design bonito utilizando a ferramenta Bubble, né? O Bubble, ele é bem versátil, você consegue fazer designs super profissionais e olha. Se você fizer direitinho, colocar tudo, o espaçamento certinho, a tipografia, a combinação de cor, fazer uma pesquisa antes, né, do layout que você quer criar, com certeza você vai fazer um design fantástico, tá? Eu costumo dizer que não importa a ferramenta que você vai utilizar para fazer o layout, desde que você aplique os princípios e o conceito em cima do seu design, certo? Porque se você aplicar esse conceito, esse princípio, harmonização, espaçamento, tipografia, o seu layout vai ficar bonito. É claro que as ferramentas têm alguns limites, né, que a gente não consegue ultrapassar. Mas se você aplicar da maneira certa, o seu design, o seu layout vai ficar profissional, tá? Pense sempre em minimalismo, deixe ele agradável, visualmente e funcional. Isso vai dar muito certo e o seu design vai ficar bonito. Então vamos lá, galera. Eu vou fazer aqui todo o processo, vou mostrar como que eu fiz todo o processo para chegar no layout. Depois que eu mostrar para vocês, a gente vai criar no Bubble, beleza? Passo a passo, tá bom? Bom, galera, então vamos lá. O primeiro passo que eu utilizei para estar criando aqui, né, o layout, que eu não vou mostrar ainda para vocês, a gente vai fazer ele junto, vai ser criar um logotipo. Eu preciso criar um logotipo, né? É simples. Primeiro passo para a gente seguir ali é um padrão de cor, né? De harmonia. Então, como que eu posso fazer isso, né? Fazer ali o logotipo. Hoje existem muitas ferramentas que a gente pode estar utilizando como inspiração e a gente pode estar criando, tá? Então, a ferramenta que a gente vai utilizar para criar esse logo, né, uma inspiração, vai ser o ChatGPT. Então, eu vou vir aqui. Aqui na parte de GPT, está vendo? Nesse momento, o ChatGPT está gratuito, né? O 4o. Então, dá para você estar utilizando aí. Então, eu posso vir aqui, explorar GPTs. Aqui tem algumas ferramentas que você pode estar utilizando, que vai te ajudar ali a criar o seu logo, né? E várias outras coisas. Então, é esse aqui, ó, o Logo Creator, tá? Assim que você clicar nele, ele vai vir aqui para essa página. Aí, nessa página aqui, a gente pode estar descrevendo o tipo, né, de logo que a gente quer. Então, eu já fiz, vou colocar aqui para vocês verem, tá? Só vou atualizar aqui. E vou fechar aqui. Olha só. Aí eu pedi para ele aqui, ó, para criar ali um logo estilo imobiliária, né? Airbnb. Então eu já penso assim, pô, se ele falou para mim, o desafio é fazer um aplicativo ali, né? Uma tela estilo Airbnb, mais voltado a alguma coisa de luxo. Então eu já penso assim em cores que também podem ajudar, que é tipo dourado, preto, nessas cores mais premium. E também eu penso num logo, eu acho que dourado ficaria legal também. Então eu vim aqui e pedi para ele uma ideia, né? Criar um logotipo de imobiliária. Aí ele tem alguns passos aqui, né? Que você pode estar seguindo, que nem ó, aperto A para se você quer ele vibrante, neutro, né? Sério. E aí você vai passando aqui, ó, tá vendo? Você pode estar escolhendo as opções aqui que ele vai te dando. E aí eu fui escolhendo, né? Fui tirando aqui. Ele ia perguntando, eu ia respondendo qual a opção que eu queria. E aí ele criou aqui para mim, ó, esses modelos, tá vendo? De logotipo. Pô, eu achei alguns bem legais aqui, tá? Eu acho que o que mais vai combinar aqui para mim nesse momento, eu acho que vai ser esse aqui, porque ó, ele tá bem certinho, né? Aqui o nome depois eu posso colocar qualquer outro nome. Então o que que basta eu fazer? Pegar essa imagem, né? Eu posso pegar ela e vetorizar isso aqui, ó, e utilizar, né? Se ela tiver numa qualidade boa, você também pode tirar o fundo,
né, e utilizar esse logo aqui. Aí eu falei, pô, legal, gostei desse logo aqui. Então agora o que, que a gente vai fazer? A gente tem que vetorizar ele, ou tirar o fundo, né, e escrever aqui algum nome, né? Se ele falou Airbnb estilo luxo, assim, sei lá, vou ser bem simples, né? Luxo Airbnb, tá? É um nome bem agora, criei agora, e aí a gente pode estar utilizando só como exemplo, né? Não seria um modelo de negócio ali, uma identidade visual, tá? Mas a gente vai estar utilizando aqui como exemplo. Então aí agora a gente pode ir lá para a ferramenta de design, que eu utilizo o Figma, e aí a gente vai estar criando esse logo aqui. Então eu vim aqui para o Figma, certo? Abri aqui, e aí a gente tem que fazer esse aqui, certo? Então a primeira coisa que eu vou fazer, eu vou travar ele aqui, ó, para ele não se mexer e eu poder mexer aqui, né, sem estar movimentando. Como que eu fiz? Eu vim aqui na ferramenta, né, Pen, e vim vetorizando, porque daí fica muito fácil, tá? Aí, ó, eu joguei aqui, ó, e venho, tá vendo? Ele vai ficando retinho e venho vetorizando, olha só, tá? Vou clicar aqui para selecionar, e aí vou colocar aqui o stroke e vou colocar a corzinha dourada. Posso colocar aqui em 2, tá vendo? E aí já fiz a primeira parte, tá vendo? Vou aumentar aqui um pouquinho, só para seguir um padrãozinho, olha lá. Tá vendo? E aí eu posso estar vetorizando aqui, bem simples, né? Não preciso copiar aqui do outro lado, porque se eu fiz desse lado, é só eu duplicar aqui com Alt, clicar aqui, ó, em horizontal, olha lá. E já tem aqui do outro lado. Por quê? Porque é simétrico, né? Isso aqui está simétrico, então você consegue fazer esse logotipo bem rápido. Tá? Então foi assim que eu criei aqui essa parte de cima. Aí beleza, aí eu criei, eu precisava colocar um nome. Então eu vim aqui, deixa eu já destravar essa aqui. E agora eu posso tirar ela daqui e tirar esse aqui também. Eu vim aqui, olha lá, ó, criei o logotipo, tá vendo? Eu fiz todas as formas, bem simples, né? Bem tranquilo. Selecionei ele e vim aqui, ó, e juntei tudo. Tá vendo? Vim aqui em cima e juntei. Vim e coloquei um texto aqui, ó. Luxo Airbnb, né? Bem simples, bem rápido. E aí a gente pode estar utilizando. Aqui eu usei uma fonte grande, né? Para a gente poder destacar. E aqui eu coloquei o nome Airbnb, né? Só como exemplo, né? A gente está utilizando. Não que isso aqui vai ser só para a didática, tá? E aí ficou desse jeito. Pô, ficou bem legal, tá? Só que daí eu fico pensando aqui na hora de colocar ali na nave bar, como que ficaria, né? Se ficaria bom, desse jeito, ia ocupar muito espaço, né? Ali na nave bar, né? Do aplicativo, do site, né? Então eu fico pensando assim, será que vai ser funcional? Né? Vai caber ali direitinho, eu não vou conseguir deixar um pouco maior. Então, eu vim para uma segunda opção, que foi essa aqui, ó. Tá vendo? Aí eu fui testando e cheguei nessa opção aqui que eu achei bem legal. Aqui, o logo, né? A parte aqui do desenho, do ícone, ficou bem legal. E aí eu coloquei aqui do lado. Aí sim, vai caber numa nave bar aqui. E eu vou poder dar um destaque para o logo, que é o que eu quero também ali na parte da nave bar, certo? Então eu fiz aqui só o procedimento de puxar para o lado e criar desse jeito. Então eu utilizei ali o ChatGPT para estar criando esse logo para mim, que foi bem simples e bem fácil, né? Então a gente foi no ChatGPT, certo? Vou colocar aqui. Primeiro passo, criar um logotipo. Entrar no ChatGPT e usar um GPT ali chamado Logo Creator, que você pode estar criando ali, né, pegando uma inspiração. E depois, utilizar uma ferramenta de designer, né? Eu utilizo o Figma, que vocês podem estar utilizando. Então, vou colocar aqui Figma, tá? Que é bem legal, bem facinho de usar. Então, o primeiro passo foi criar um logotipo, certo? Entrei no ChatGPT, utilizei aqui o GPT e aí utilizar uma ferramenta de design para você criar
pegar aquela inspiração e vetorizar e criar, certo? Esse caminho é bem fácil, bem tranquilo. Aí a gente vai para o segundo passo. O segundo passo agora é a gente buscar ali inspiração, né? Se ele falou Airbnb, então eu já vou direto na fonte, né? Vou ver aqui no Airbnb como que é o card. É claro que eu não vou copiar, mas pegar alguns detalhes, né? De como ele está criado, né? Como se distribui, como que é os ícones aqui em cima, a pesquisa. Eu posso colocar essa pesquisa em outro lugar, né? Então eu posso estar olhando aqui. É claro que eu não vou replicar ou fazer totalmente completo, mas a gente vai criar a página, certo? Então aqui o logo, como que ele está distribuído, aonde, a posição, a largura, isso tudo vai me ajudar ali a criar, né, o meu layout e também buscar outras aqui, ó. Esse aqui eu achei lá no Thames Forest, tá vendo? Que é praticamente quase igual ao do Airbnb, né? Segue um padrão, por isso que faz tanto sucesso, porque ele é simples, ele é bem construído, né? Tem um destaque aonde tem que se destacar. Então, olha só, tá vendo? É bem parecido. A gente pode se inspirar aqui também, tá vendo? Então, beleza, eu tenho que buscar esse tipo de inspiração. E também eu posso utilizar a inteligência artificial, né? Eu gosto muito de utilizar o Midjourney. Por mais que agora ele é pago, tem uns planos bem baratinhos ali, né? Que dá para você fazer 200 imagens, sabe? Então tem esses planos que dá para estar utilizando. E também tem outras ferramentas de IA que é gratuita, como o Firefly, do Adobe, e tem outras. Eu vou deixar na descrição aí os links que você pode estar utilizando, tá? Eu gosto de utilizar o Midjourney. Então vamos lá para o Midjourney, que eu vou mostrar qual o processo de inspiração que eu usei para estar criando o layout. Bom, eu estou aqui no Midjourney e aí eu coloquei um prompt aqui, né? Tá vendo? Eu criei esse prompt. Aonde eu criei? No ChatGPT. A gente já vai lá criar. Que você pode estar criando e trazendo para cá. Então, ó, ele trouxe aqui alguns modelos, tá vendo? Que eu posso me inspirar, né? A gente já tem ali os dois que a gente pegou. E ele trouxe alguns aqui também que eu posso estar... Eu vou abrir aqui para a gente poder estar vendo melhor. Tá vendo, ó? Tem alguns modelinhos, ó, que a gente pode usar tranquilamente. Aí você vai falar, ah, mas não tem nada em ordem. Mas aí que tá, se você aplicar o princípio e o conceito em cima de uma ideia, né, de uma inspiração, vai ficar tudo certo. Você vai saber o espaçamento, o tamanho da fonte, certo? Então aqui, ó, ele abriu esse, tá vendo, ó? Tem vários aqui, ó. Então vamos lá no ChatGPT ver, né, como que eu criei. Vou abrir aqui e clicar aqui. Olha só, aqui eu pedi para ele, ó, crie um prompt para utilizar ali no Midjourney de UI UX design baseado nesse link. Qual o link? Eu peguei o link de inspiração aqui, ó, do Thames Forest, né? Então eu falei para ele se inspirar aqui em cima desse link. E aí ele criou aqui, ó, um prompt, tá vendo? Ó? Aí eu pedi mais alguns, ó, tá vendo? Ele foi criando para mim esses prompts. E aí eu fui testando lá no Midjourney. Então eu fui, peguei aqui no Midjourney. E aí eu fui lá no ChatGPT e coloquei, tá vendo? E aí eu coloquei aqui, ó, no final, tá vendo? Ó, tracinho, tracinho, AR9 2.16. Para ele dar nesse formato aqui, tá vendo? Ó, tá vendo, grandão? Então ele faz esse formato aqui. Tá? E eu usei a versão 5.2, porque ela entrega também alguns resultados diferentes da última que está agora em funcionamento. Então eu vim aqui, isso eu fiz no Midjourney, vocês podem fazer em qualquer outra ferramenta de inteligência artificial, vocês podem estar criando ali também, e que seja gratuita, tá? Se vocês não quiserem pagar aqui o plano, tá bom? Aí, ó, eu vim aqui, fui testando, ó, esse aqui. Vamos dar uma olhada nele. Aqui, ó, tá vendo? Ó? Todo um conceito bacana, legal. Aí vamos vir aqui no outro. Aqui, ó, esse também, bem bacana. Tá vendo, ó? Faz todo sentido. Se você pega isso aqui e aplica o princípio e o conceito, né? Você vai ver que vai sair
um modelo bem legal. Então, eu vim aqui, fui olhando, ó, tem esse aqui também que ficou bacana. Aí eu falei, pô, mas tinha que ser uma cor assim mais premium, né? Aí eu testei um dos prompts que ele me indicou ali, o ChatGPT, e aí ele veio com a cor que eu queria, tá vendo? Que é uma coisa mais dourada, misturado com um preto, tá vendo? Então, ó, isso aqui ficou elegante, tá vendo? É uma página que dá uma elegância, né? Olha só que legal. Olha aqui. E olha esse aqui, ó. Esse aqui eu achei fantástico, tá vendo? É, foi um dos que eu separei. Eu falei, nossa, esse aqui dá para trabalhar legal, né? É uma ideia bacana, tá? É, para você estar criando ali. Então, beleza. Aí eu vim aqui e ele foi criando mais modelos e eu fui salvando. Eu vou estar mostrando ali para vocês. Aí ele foi salvando aqui para mim e eu fui pegando, né, os que eu achei mais legal que eu posso estar ali utilizando como inspiração. Então, todos esses aqui, desse estilo, dessa paleta de cor, eu peguei para estar utilizando. Aí eu vou fazer o quê? Eu vou levar lá para o Figma, que daí ali eu vou começar a desenhar o nosso layout, certo? Baseado na inspiração aqui que eu peguei, correto? Então, vamos lá para o Figma. Mas antes, vamos aqui, né, colocar o segundo passo, que é buscar inspiração. Utilizar ferramentas de IA como Midjourney, Firefly, né? Que tem aí no mercado, tem algumas outras que eu também vou deixar alguns nomes ali na descrição. E aí você pode estar pegando. O Midjourney é pago, mas tem um valor bacana ali que dá para você gerar 200 imagens. Então é bem legal de você estar utilizando. Eu gosto bastante, tá? E buscar referências no Google ou em outros sites, tá? O importante é você buscar a referência e a inspiração, beleza? Então vamos lá para o Figma. Então aqui no Figma eu peguei ali os exemplos, né, que a gente gerou no Midjourney, tá? Lembrando que a gente vai fazer no Bubble, tá? Olha só, que bacana aqui, ó, esses modelinhos, ó, bem inspirador, né, na cor. A cor eu já sei qual que eu vou usar, é o dourado e o preto, tá vendo? Isso dá um destaque bem legal. Esse aqui ficou fantástico. É claro que não vou utilizar assim, né? Algumas coisas aqui, mas ficou bem legal. Olha só, tem mais esse exemplo aqui. Tá vendo? Que dá pra gente... Ó, esse rodapé bem interessante. Que dá pra gente estar utilizando. Olha só, que legal. Tá vendo? E aí, peguei algumas cores aqui que a gente pode estar olhando. Enfim, peguei esses modelos e pensei em criar alguma coisa, pegando aqui um elemento de cada um e criar. Eu escolhi esse aqui como exemplo que eu quero criar, certo? Eu achei bem legal, bem fantástico a disposição dele aqui. E aí, fui lá e comecei a criar no Figma. Não vou fazer o passo a passo do Figma, mas se você quiser, coloca aqui nos comentários que aí eu posso fazer um outro vídeo criando esse aqui no Figma, tá? Aí eu vim aqui e criei o nosso projetinho. Olha só que bacana. Peguei aqui o logo, né? Coloquei aqui na navbar. Aí vim e criei os botões. Criei aqui alguns ícones, certo? Um destaque para essa área aqui, que é a imagem, né, do lugar. Eu achei legal dar esse destaque, mesmo que no Airbnb não tenha, mas eu achei interessante até mesmo para ficar diferente, tá? E aí, nesse tema, eu achei legal colocar aqui o filtro colocado do lado esquerdo, certo? E aqui os cardzinhos, olha só que bacana. Fazer dessa maneira, tá vendo? Ficou bem legal. E aqui, ó, o rodapé. Lembra que eu falei, olha, que esse rodapé aqui é interessante, né? Olha só. Me inspirei nele e eu falei, pô, dá para fazer aqui, vai ficar bem legal. Tá vendo? E aí, fui criando e ficou bem interessante aqui o nosso modelinho, ó. Eu vou abrir ele aqui. Deixa ele carregar. Olha só. Tá vendo? Ficou bem bonitinho, tá? Inspirador ali, né? A gente se inspirou ali no Airbnb
em alguns elementos, no Midjourney, em algumas ferramentas de inteligência, e aí cheguei nesse modelo, que é ele que a gente vai criar no Bubble, tá? Então, você viu o processo até aqui que eu levei alguns minutos para estar fazendo essa pesquisa, e para criar aqui, eu levei, eu acho que uma horinha e pouco, para estar criando, né, o modelinho aqui no Figma, certo? Agora, a gente vai ir lá para o Bubble. Antes de a gente ir ali para o Bubble, só vou colocar aqui que foi o terceiro passo, foi criar o design, né? Pegar todas as informações e criar aqui no Figma. E já vou também colocar aqui o quarto passo, né? Que é... Deixa eu copiar, vou colocar aqui. Quarto passo, que é criar o design na ferramenta Bubble. Certo? Então vamos lá. Bom, galera, aqui na ferramenta Bubble, né, você cria um projetinho aí e aí a gente vai começar a fazer. A gente vai usar aqui como referência o nosso trabalhinho aqui no Figma. Então eu sei que ele vai ter uma largura de 1440. Então eu já vou vir aqui, vou vir em layout e vou colocar aqui 1440, certo? E vou deixar aqui em coluna, tá? Beleza, ó, aqui cabe no meu monitor, né? Mas se não couber no seu, você consegue indo para o lado e vindo para o lado de cá, né? Esquerdo e direito, você vai conseguir manipular aí, tá? Eu gosto de fazer no tamanho normal, né? No tamanho que já é, porque eu consigo visualizar tudo que eu estou fazendo, então eu acho bem interessante, tá? Então, beleza. Agora a gente vai fazer aqui a navbar. Aí, ó, a gente vai vir aqui no Figma, né? Vamos ver aqui, ó. Ela vai ter 80, certo? Então, de altura. Então, eu vou vir aqui e vou pegar um grupo. Vou desenhar ele aqui. Vou vir em layout, colocar aqui na altura. Vou colocar 80, ok? Aí, agora, a gente vai colocar aqui dentro um outro grupo. Vou pegar aqui e vou colocar um outro grupo. Vou mudar a corzinha dele aqui em aparência. Vou habilitar aqui em background para a gente conseguir olhar o que a gente vai fazer aqui agora. Aí, ó, a gente vai vir aqui nesse grupinho e vamos colocar aqui em layout e vamos colocar aqui, ó, um máximo de 1336. Porque eu quero que ele fique centralizado e tenha margens de 52 dos dois lados, que foi o que eu fiz aqui, tá? Se eu abrir aqui e pegar o grid, você vai ver que tem aqui um espacinho, tá vendo? Outra, eu não quero que ele expande total, que nem é ali no Airbnb, ele vai expandindo. Não, eu não quero isso, eu quero que ele fique mais centrado, tá? Centralizado. Então, aqui eu vou clicar nele e vou deixar também ele no centro, tá vendo? Beleza, agora a gente vai clicar aqui na Index, vai vir em Aparência, vamos vir aqui na cor do fundo e vamos colocar em Gradiente. Por que Gradiente? Porque é exatamente o estilo que eu usei aqui. Então eu vou clicar aqui e vou abrir para a gente ver as cores. A primeira cor aqui que eu coloquei, que é essa aqui, né? Tem essa e essa. Então, eu vou pegar aqui a primeira, que é do claro para o escuro. Eu vou pegar aqui a corzinha, você pode estar pegando aí também. E a gente vai fazer aqui. Então, eu quero que aqui, ó, tá o clarinho, né? Aqui embaixo e aqui em cima tá escuro. Só que o claro eu quero que fique ali em cima. Então, eu vou pôr aqui, ó, na parte de baixo aqui, ó, tá vendo? E o outro, vamos vir aqui, que é da outra extremidade, que é o mais escuro. Eu vou pegar... E vou pôr aqui em cima. Certo? Ó, ficou o clarinho para o escuro. Só que tem o intermediário. Então, a gente vai vir aqui. Vou pegar ele. E aí, a gente vai colocar aqui. Certo? Tem o intermediário aqui que vai fazer essa transição. Beleza. Aí, esse aqui, ele tá com 80. Esse aqui... A gente tem que colocar aqui também 80, certo? E a gente definiu aqui já a estrutura da nossa navbar e o plano de fundo aqui do nosso aplicativo, do nosso site, ok? Agora a gente vai vir aqui
no Figma. E aí eu vou exportar aqui o logo. Para exportar é bem simples, você seleciona, vem aqui embaixo, ó, exportar PNG, você clica e exporta, ok? Aí você pode estar exportando ali o arquivo. É, você pode colocar em grupo, Ctrl G, que aí você vai conseguir dar um preview aqui, ó, tá vendo? E aí ele vai selecionar, você pode exportar ele, beleza? Eu já exportei, então a gente vai vir aqui e vai colocar uma imagem aqui. Então eu vou, pego ela, coloco aqui, vou clicar e vou achar aqui a minha imagem, né? Que é o meu logo, que é esse aqui, ó, tá vendo? Vou pegar ele e vou abrir. Ok, agora eu posso vir aqui em layout, certo? E vou colocar aqui, ó, para quê? Para ele ficar na escala original dele, certo? E vou colocar aqui um valor de 150, tá? Aí eu posso vir nesse grupinho, posso vir em aparência e vamos tirar aqui a cor, porque não, a gente não precisa mais, ok? Vou selecionar aqui o logo, tá? Dentro do grupo. E aí aqui a gente pode centralizar, tá vendo? Você jogou ele aqui para baixo, ok? Se a gente der um preview já, a gente vai conseguir ver alguma coisa já, ó. O logo tá aqui. Uma coisa para a gente visualizar, que é melhor, a gente tira até uma interrogação aqui, ó. A gente deleta e dá um Enter, ok? Aí ele vai sumir aqui embaixo, ó. Beleza, nossa nave bar tá ficando bacana aqui, ó. Só que vamos colocar esse traço aqui, ó, tá vendo? Ó, tem um traço dourado aqui. Então a gente tem que pôr também. Aí, ó, eu só vou pegar aqui a cor dele. Vocês podem olhar aí essa corzinha. E aí vou vir aqui no nosso projetinho. Só que eu não vou colocar no contorno nesse aqui. Eu vou colocar no de trás, no grupo de trás, certo? Vou vir aqui em aparência. Por que que eu vou colocar no de trás? Porque eu quero que ele pegue a tela completa, não só esse pedacinho, certo? Então eu venho aqui nele, vou vir aqui embaixo na borda, né? Vou selecionar aqui essa caixinha para você poder escolher qual você quer colocar, se é na parte de cima, de baixo, nas do lado, ok? Vou vir aqui em button, vou colocar aqui em sólido, coloco aqui a cor dourada e vou colocar aqui 2, que é a espessura dela, certo? E vou vir aqui e atualizar. Olha lá, já temos aqui o nosso contorno e a nossa navbar, né? Já está sendo construída aqui, ok? Vou voltar aqui no design. Agora a gente vai colocar aqui o menu, né? Esse menuzinho aqui, ó. Então, beleza, vamos lá. Só vou pegar aqui já o texto para não precisar ficar digitando. Vamos vir aqui, ó, em texto, vou jogar aqui dentro. Só que você está vendo que ele veio aqui para baixo? Por quê? Porque a gente não deixou esse grupinho aqui em row, em linha, tá? Ele está em coluna, isso quer dizer que vai um embaixo do outro. Se eu colocar em row, né, ele vai ficar em linha, vai ser um do lado do outro, ó. Agora sim, beleza? Vou clicar aqui no logo de novo e centralizar. Aí a gente colocou o texto aqui, ó, tá vendo? A gente não está enxergando porque ele está numa corzinha preta, né, azulzinha aqui. Vou colocar branco aqui, ó. Pronto, vou colocar aqui início, tá vendo? E aí a gente vai colocar aqui ele para ficar aqui embaixo, ó, tá, ó, no centro, tá vendo? A gente vem aqui em layout e coloca ele para ficar aqui no centro. Aí agora a gente vai vir aqui, ó, em aparência, vai colocar aqui 16 no tamanho do texto. Vamos colocar aqui na parte de fonte a Robotu, tá vendo? Que é a que eu estou utilizando. E vamos colocar um peso de 700 aqui, ok? Olha lá, ó, tá? E aí eu vou colocar essa corzinha aqui, ó. Vocês podem colocar aí também. Tá vendo? Opa, não foi. Agora foi, tá? Aí vocês podem estar colocando. Então agora, ó, a gente vai clicar aqui no texto, né, que a gente acabou de colocar, e vou copiar 5 vezes, né? Eu quero, ó, Ctrl D, opa, deixa eu selecionar de novo aqui, Ctrl D, Ctrl D, Ctrl D e Ctrl D. Então, ó, seguro Shift e vou selecionando, tá vendo? Clico com o botão direito, vem aqui em Group, ó,
Aí eu quero transformar ele em um grupo em row, em linha. Olha lá, ele transformou, tá vendo? Venho aqui em layout e vou clicar nessa caixinha aqui, que ele vai ajustar de acordo com o tamanho. Ó, pronto, beleza. Agora eu vou vir aqui em cima, ó, nessa caixinha, no gap, e vou colocar um espaçamento entre eles. Então eu quero colocar aqui um valor de 32, ok? Aí agora eu posso ir colocando os nomes aqui. Então eu venho aqui, nesse tema, como ele é fictício, eu coloquei aqui agentes. Pode ser que alguém queira entrar em contato com algum agente e pode servir como imobiliária também, né? Então eu vou clicar aqui, vou colocar aqui, ó, agentes, vou vir aqui no outro, propriedades, vou vir aqui no outro, sobre, e agora contato. Pronto, aí a gente fez aqui o menu. É, ele não vai ficar aqui ainda no centro, porque a gente vai fazer os botões aqui, correto? Então tá aqui, ó, tá vendo? Esses botões. Então vamos voltar lá. Agora a gente vai colocar os botões aqui, ó. Então eu vou trazer para cá. Vou deixar ele centralizado. Vou vir aqui, ó, colocar um valor, já tá 150, tá ótimo. Vou colocar aqui 37, tá? Aí eu vou vir aqui nessa parte e vou colocar anúncio, né? Então vou pegar aqui, anuncie, né? Anuncie. Pronto, eu vou deixar aqui em 18 no tamanho, né? E vou deixar aqui em 500, ok? Aqui para a gente olhar, qualquer coisa a gente muda depois. Aí eu vou pegar aqui a corzinha dele, que vai ser essa, e vou colocar aqui, ó, ok? E vamos deixar aqui uma curvinha também. Ó, já tá, já até tá, tá vendo? Ó, curvinha, então vai ser essa mesmo que a gente vai deixar, ok? Agora a gente pode duplicar esse botão aqui apertando Ctrl D. E aí a gente pode pegar esse aqui, ó, vir aqui e colocar entrar, certo? E aí a gente pode deixar ele como um botão secundário. Então a gente pode vir aqui na parte da borda, tá vendo? E pode ativar ela. Vamos pegar essa corzinha aqui e vamos colocar aqui. E aí a gente pode tirar aqui a cor de fundo, ok? E aí a gente também pode colocar no texto a corzinha aqui do dourado, tá? Beleza. A gente precisa jogar aqui um shape aqui dentro, né? Um shape a gente vai achar aqui, ó, tá vendo? O shape aqui, ó. Então a gente pode pegar esse shape, certo? Vou selecionar e vou fazer ele aqui, ó. Ok? Olha lá, ó. Fiz ele aqui, puxei e selecionei. É como se você estivesse desenhando um retângulo, tá? Então, se eu vier aqui em layout, ó, eu vou ter aqui o tamanho, tá vendo? Ó? Ele tá 1, tá vendo? E eu posso vir aqui, ó, e colocar a corzinha também dourada. Era aí que eu cliquei errado. Vou clicar no botão para pegar a corzinha. E vou clicar aqui nele. Tá vendo? Ele tá bem aqui, ó. Aqui. E vou colocar aqui. Certo? Aí eu quero deixar ele no centro, aqui no centro, tá? Aí eu posso clicar no botão Vim Layout e dar um Next para ele passar para cá. Aí, ó, vai estar todos aqui, né? É, vai estar o botão, o shape e o outro botão. Aqui, ó, na nossa linha que tem a lista, né, da ordem aqui dos nossos elementos, tá vendo, ó? Se eu vier aqui, ó, tá vendo, ó? Eu seleciono todos eles, tá vendo? Beleza. Então eu quero, ó, selecionar esse, selecionar o shape, como ele tá bem pequenininho, eu vou selecionar aqui. Eu venho aqui, ó, seleciono também segurando o shift, ok? Vou clicar com o botão direito, vim aqui em grupo, em row. Ele vai virar um grupo assim, ó, tá? Aí eu posso vir aqui embaixo, ó, nessa parte aqui, ó, do grupo. Posso vir aqui, ó, e ajustar ele de acordo com o tamanho do componente aqui, certo? Aí agora eu posso vir aqui no gap e colocar 16 aqui, ó, para ele dar um espaçamento, olha só que bacana, tá?
Aí ele deu aqui o espaçamento. Agora, para a gente centralizar, a gente clica nesse grupo aqui, vem em layout e centraliza ele aqui, ó. Tá vendo? Vai um para cada lado e esse aqui fica aqui. Ele distribui aqui dentro do grupo, ok? Aí ficou distribuído. Eu vou apertar aqui para a gente olhar o preview. Olha aí. E aí a gente conseguiu criar aqui a nossa nave bar. Ó que bacana. Só que aqui, ó, tá vendo? Ó, tá ruim, né? Então já vamos arrumar isso aqui. Vamos vir aqui. Vem condicional. Tá vendo que não dá pra gente mexer? Porque o estilo tá ativado. Então a gente pode vir aqui, ó, e tirar o estilo. Vim aqui na condicional. E aí eu posso colocar aqui o douradinho. Posso deixar ele tanto um pouquinho mais escuro quando eu passar o mouse, ou um pouquinho mais claro. Então eu vou deixar assim, vou vir aqui, deixa ele carregar. Ah lá, ele ficou um pouquinho mais escuro, tá vendo? Ó, quando eu passo, ele escurece um pouquinho, certo? Ficou bacana. Então eu posso vir aqui e deixar assim e a gente partir para a próxima etapa. Agora a gente vai fazer essa outra parte aqui, ó, tá vendo? Então, para isso, a gente vai colocar um grupo aqui. Vamos pegar, jogar ele aqui. Esse grupo a gente pode expandir ele, tá? Aqui nessa caixinha, tá vendo? Você expande. E aí a gente vai colocar aqui de padding, vai colocar 50, vou colocar 52, 52 dos dois lados, tá? E aí agora a gente vai vir com outro grupo e vai jogar aqui, tá vendo? Ó, ele já vem aqui, né, certinho, ó. Quer ver? Ó, eu vou mudar a cor dele aqui e aí vou dar um preview. Aí a gente consegue fazer ele ficar certinho. Então, ó, para ele ficar do tamanho assim, ó, um exemplo. Sempre vai ter um espaço aqui de 52, só que eu quero que ele fique do tamanho aqui que a gente colocou a navbar. Mas sempre, independente de qualquer grupo, vai ter um espaço aqui, certo? Por isso que a gente colocou lá. Então, ó, nesse aqui, que é o grupo aqui da navbar, nesse aqui, ó, foi um 336. Então, a gente vai clicar nesse, vem aqui em layout e coloca aqui um 336. E deixa no centro, ok? Aí, beleza. Aí, ó, eu vou atualizar aqui. Ele vai estar certinho. Mas sempre vai ter aqui um padding de 52, certo? Então, beleza. Aqui tá grande porque o meu monitor é grande, ok? Vou voltar aqui. Agora a gente vai deixar esse aqui com 124 de altura, certo? E aqui vamos colocar... Vamos tirar essa corzinha primeiro, né? Vamos tirar ela aqui. Vamos colocar um texto. Vamos pegar aqui, ó, copiar, Ctrl C. E vou jogar aqui dentro, Ctrl V. Beleza, agora eu vou jogar aqui uma imagem. Então eu vou vir aqui, ó, vou jogar imagem. Você pode utilizar ícone também. Mas como eu estou utilizando aqui os ícones que eu coloquei do Figma, então a gente vai utilizar esses personalizados em SVG. Então eu vou selecionar ele aqui, ó, e vou... Tá vendo aqui, ó? SVG, vou exportar ele aqui, certo? E aí, para importar, eu vou vir aqui, vou pegar ele e vou colocar aqui, ó. Tá vendo? Aí, agora eu posso vir aqui em layout, certo? E posso ajustar aqui o tamanho que eu quero, certo? Eu quero que ele fique num tamanho de 34 aqui, tá? E aqui também, ó. 34, tá vendo só? Beleza, aí eu vou selecionar esse e esse com Shift, clico com o botão direito, veio aqui em grupo coluna. Aí, beleza, eu vou jogar o texto aqui para baixo, aqui ó, em Next, tá vendo? Joguei ele aqui para baixo. Esse grupinho aqui eu vou ajustar ele aqui, ó, tá vendo? Beleza, e aí aqui no texto eu vou colocar esse aqui, ó, tá? Aí eu seleciono aqui a caixinha, eu tenho que deixar no centro, né? Aqui, ó, esse ícone eu tenho que deixar ele no centro. Então, eu vou clicar aqui, ó, certo? Tá vendo? Para ele ficar aqui no centro certinho. Agora eu seleciono o grupo e aí eu vou colocar aqui em gap, eu vou colocar 10.
para ele ter esse espacinho. E vou deixar ele, né? O ícone e o texto, eu quero que ele fique no centro. Olha lá, tá? No centro aqui, ó. Tá? Beleza. Aí, ó, agora a gente tem que fazer... Deixa eu ver quantos aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Mais 4, tá? Então, vamos fazer aqui, ó. Eu vou clicar nele, certo? E vou duplicar aqui, ó. Ctrl D. Ixi, mas ele veio para baixo. Vamos clicar aqui no grupo, vem aqui e transforma em row. Vai um pro lado do outro, tá vendo? Beleza, agora eu posso selecionar aqui eles dois com Shift e jogar ele pro centro de novo. Aí eu seleciono aqui, ó. Ctrl D, Ctrl D, Ctrl D. Vou mudar agora os ícones e o texto. Vamos começar pelos ícones. Vou selecionar aqui, ó. E vou exportar em SVG. Vou exportar aqui. Vou colocar aqui outro nome, que eu já tinha exportado. Vou colocar o nome mesmo, né? Pera aí. Deixa eu pegar aqui, ó. Chalés. Aí eu vou selecionar aqui. E vou colocar aqui. Beleza. Posso vir aqui no... na imagem, seleciono aqui, ah, ela veio como imagem, eu quero como SVG, né? Aqui, ó, aqui, pronto. Aí eu vou vir aqui, vou colocar, beleza, agora sim eu vou pegar aqui, ó, e ele já veio no tamanho certinho, tá vendo? E aí a gente pode mudar o nome também, então eu vou pegar aqui, e vou colocar. Agora a gente pode mudar o outro. Vou pegar o nome, selecionar aqui, deixar em SVG, exportar aqui. Aí eu posso trazer para cá. Isso vocês vão fazer em todos, né? Se tiver usando dessa maneira, tá? Eu vou fazer aqui, porque é o mesmo procedimento. Eu vou deixar esses arquivos para vocês, tá? E vou pausar aqui e volto já. Pronto, aí já coloquei aqui. Agora você seleciona esse grupo, né? Vem aqui em Layout, no Gap, vamos colocar aqui 24. Olha lá, ó. Certo? Para eles ficarem assim, ó. Tá? Tá vendo que legal? Beleza. Agora a gente seleciona ele aqui e deixa todos no centro. Olha lá. Ok? Bem legal, né? Aí agora posso vir aqui e ver qual é o próximo passo. O próximo é a gente fazer essa parte aqui de baixo, certo? Então eu vou voltar aqui. Então agora a gente vai vir aqui, colocar mais um grupo. Vamos pegar aqui, ó. Colocar um grupo e vamos fazer o seguinte. Vamos colocar aqui na parte de cima, o contorno, né, que a gente quer colocar, que vai ser esse aqui, ó. Tá vendo? A bordinha, a gente vai colocar aqui na parte de cima. Então, vamos lá, vamos vir aqui em aparência, vem aqui nas bordas, tá vendo? Vem na parte de cima, sólido, coloca aqui a cor que a gente tá usando, que é o douradinho, né? E vou colocar 20% de opacidade, tá? Aí já vai ter aqui, vamos ver? Olha lá, ó. Tá? Beleza. Aí agora, aqui dentro, a gente vai colocar, vamos deixar ele em row, esse grupo aqui, né? Em linha. Vamos colocar mais um grupo aqui dentro. E vamos colocar aqui, ó, só vamos ajustar para 280 aqui por enquanto, tá? Vamos colocar 290, na verdade. Já é o valor. E vou duplicar ele. Ctrl D. Esse aqui eu posso abrir aqui, ó. Tá vendo? Ele vai abrir completo aqui. Tá? Aí aqui a gente vai colocar uma borda também. Nesse aqui. Vamos vir aqui em aparência. Aí você pode clicar aqui nas bordas. Só que vai ser nela total. Então, eu vou clicar aqui e colocar a corzinha. E vou colocar aqui 2, que eu quero que ela fique um pouquinho grossa.
Aqui também vou habilitar aqui a borda, colocar a cor e colocar 2 também, ok? Agora a gente vai jogar uma imagem aqui dentro desse grupo. Vamos vir aqui e eu vou pegar ela já para a gente colocar. Vou exportar aqui do Figma para vocês verem, né? Tá vendo? Essa imagem aqui que eu vou utilizar. Vou exportar ela aqui. E é ela que a gente vai trazer aqui dentro, ó. Vem aqui em layout, tá? Aí eu vou deixar aqui, ó, desmarco e vou deixar aqui com 100 e vou deixar aqui %, tá? Aí eu vou tirar aqui, ok? Vou marcar essa caixinha aqui, ó, tá vendo? Ela vai ajustar aqui pra mim, tá vendo só? Ela ajustou aqui, não tem problema aqui, a gente vai arrumar, tá? Aí, beleza. Agora a gente pode vir aqui no grupo, né? Tem essa imagem aqui, ó, na nossa linha aqui, ó, tá vendo? Ó, tem o grupo, certo? Nesse grupo aqui, a gente vai colocar aqui em porcentagem, vai deixar 100%, tá vendo? E vamos vir aqui nesse de baixo, vamos colocar também porcentagem, tá? Vou tirar aqui e vou tirar aqui, ok? Agora a gente vai clicar aqui nesse grupo, vem aqui no gap, ó, e vamos colocar aqui 50, olha lá, tá? E vamos clicar aqui fora, tá? E vamos marcar essa caixinha aqui, ó. Tá vendo? Ele vai ajustar de acordo com o tamanho, tá? Vou clicar nesse grupo aqui e vou colocar a mesma medida que aqui, ó. 1.336. Vou clicar aqui, 1.336. Ok? E vou deixar no centro. Se eu der um preview agora... Olha lá. Tá vendo? Como ficou? Beleza. Aí agora... Se o seu ainda não esticou aqui, é só desmarcar aqui a caixinha, ó, tá? Ele vai... Ó, aqui não, perdão. Aqui, ó. A gente vai colocar um valor de altura, né? É... Esse valor vai ser 788. Agora sim, certo? Agora eu vou dar um preview. Olha lá, certinho. Beleza? Aí tá. Aí agora a gente tem que arredondar aqui as bordas, né? Vamos ver aqui como que tá? Ele tá no valor de quanto aqui? Vamos ver. Tá no valor de 10. É, 10. Então a gente vai clicar aqui, vem em aparência e vamos arredondar aqui, ó. Vamos colocar 10. E aqui no grupo, também esse grupo da imagem, vamos vir aqui e colocar 10 também. Vamos ver aqui no preview. Olha lá. Tá? Aí para ficar legal, você faz isso na imagem também, né? Clica na imagem, vem aqui e coloca aqui, ó. Para ficar também. Ó, agora ficou certinho, tá vendo? Aqui, ó. Ficou correto. Olha só, já tá com uma cara legal. Só que a gente tem que deixar um espaço aqui, né? Vamos ver de quanto que é esse espaço. Vamos pegar aqui e vamos ver. Vamos colocar 56. Vamos clicar aqui nesse grupo. Vem aqui em layout e coloca aqui um padding no topo de 56. Aí a gente pode vir aqui e atualizar. Olha lá, certinho. Aí eu posso voltar aqui. Agora a gente vai vir nessa parte aqui, né? Vou pegar o Figma aqui. Vamos vir aqui, ó, tá? Então aqui eu vou vir em layout, vou colocar aqui um padding no topo de 32 e nas laterais aqui de 16. Ok? A gente não consegue ver, mas tudo bem. É, vou pegar esse texto aqui para aproveitar, ó, Ctrl C, Ctrl V, tá? E aí vou vir aqui e vou pegar aqui. Esse texto está em Light 20 e a mesma fonte. Então
Então, eu venho em aparência, vou deixar aqui com 20, tá em light, né? E vou deixar aqui escrito assim. E a cor dele vai ser esse dourado. Então, eu vou clicar aqui e vou colocar. E vou deixar no centro, né? Vou centralizar ele aqui, ó. Tá vendo? Quero que ele fique centralizado. Aí, beleza. O que, que é a outra parte? São essas caixinhas aqui, né? Que a gente vai criar elas aqui. Aí, agora a gente pode pegar um grupo aqui. Vamos jogar ele aqui. Aí, a gente criando esse botão, que nem aqui, ó. No Figma, eu fiz aqui essas caixinhas, certo? Que vão ser os botões. Quando a gente clicar, né? Fazer ali o sistema completo, pode abrir um grupo Focus aqui, né? Ele vai abrir aqui, estilo aqui o Airbnb, ó. Tá vendo, ó? Quando você clica, abre esse grupo Focus, tá vendo, ó? Com a tabela, com o calendário, né? Ele pode estar abrindo aqui. É essa proposta que você pode estar fazendo ali, tá? Aqui. Só que daí você também pode usar a drop-down, que funciona também. Tem várias maneiras de fazer esse estilo de menu aí. Então, aqui, como a gente vai fazer aqui a tela, eu vou fazer esse estilo aqui que eu desenhei, né? Quando clicar, você pode abrir aqui o grupo Focus, tá? Então, vamos lá. Vou colocar ele aqui, agora vou pegar um texto, né? Vou pegar aqui, vou jogar esse texto aqui dentro. E aí, vamos ver o que, que eu escrevi ali no primeiro. E o tamanho vai ser de 16 e vai estar em light, certo? A fonte sempre a mesma. Aqui vai estar em 16, já está, e vai ser light, tá? Vai estar em light aqui. Apesar que aqui a gente pode colocar um pouquinho mais forte para fazer o teste, ó. Tá em light, a gente pode colocar em regular, tá vendo? Fica mais nítido, tá? Então, eu venho aqui em layout e vou clicar no grupo e quero deixar ele no centro aqui, ó, tá vendo? Quero deixar aqui no centro. Vamos ver qual que é a distância? O bom de você já ter no Figma é isso, né? Que você consegue tá olhando. Aqui, nesse grupo, eu posso vir em padding e colocar 12 de cada lado. Tá vendo? Aqui. E posso colocar aqui em aparência. Vamos deixar aqui com 5. Ele vai arredondar aqui um valor de 5. A gente pode colocar essa corzinha aqui de fundo também. Vou pegar aqui. Você vem em aparência, vem aqui na parte do fundo, aqui, background. Vou habilitar e vou colocar aqui, ó, tá? Tá vendo? Aí vai ficar desse jeito. E aqui a gente vai colocar um ícone. Vou pegar esse ícone e vou jogar aqui. Só que ele veio para baixo, clico no grupo, layout, deixo em row. Clico aqui e deixo ele no centro, ok? Aí eu clico nesse grupo e jogo um para cada lado. Aí aqui eu quero mudar para essa setinha aqui, ó. Vamos colocar essa setinha aqui para baixo, que fica bem legal. Aqui, ó. Tá? E aí a cor vai ser o douradinho. Então eu vou pegar aqui no botão, vou copiar, vou clicar aqui e jogar aqui a cor. Douradinho não, na verdade, né? A cor aqui do cinza é melhor. Esse aqui, a gente clica e joga aqui. Certo? Beleza. Aí vamos olhar aqui, ó. Beleza, agora precisa colocar esse textinho aqui, que vai ser 14 regular. Então vamos lá. Vamos vir aqui. A gente pode duplicar esse aqui, ó, Ctrl D. E pode vir em layout, jogar ele para cima. Vem aqui em aparência. Ele vai ter 14. Vai ser regular, né? E eu vou colocar aqui esse valor. Ok? E aí vamos ver aqui a cor. Vai ser cinzinha também, ó. Tá? Então eu vou pegar aqui a corzinha cinza. E vou jogar aqui nele. Vou selecionar os dois segurando o Shift, clico com o botão direito, transformo em um grupo
em coluna. Pego, clico no texto, venho aqui em aparência, em layout, na verdade. É, aqui em layout, você pode jogar ele aqui, ó, para o canto, tá? E nesse grupo aqui, a gente pode colocar um gap no valor de 4, tá vendo? Olha lá. Aí aqui a gente pode colocar uma distância de 42. Vou clicar, vou vir aqui, ó. Antes de a gente colocar essa distância, vamos fazer uma coisa que vai facilitar. Vamos duplicar aqui, ó, né? É, na verdade, colocar mais 4, né? Vamos ver se é mais 4 aqui mesmo. Não, são 4, na verdade, né? Então, eu vou tirar um aqui. Eu vou selecionar segurando o Shift. Vou clicar aqui com o botão direito. Vou fazer um grupo coluna. Olha lá, tá? E aí, eu vou vir aqui em Layout, vou vir no Gap e vou colocar aqui 24, que é o espaçamento que eu quero que fique. E aqui em cima, na parte do padding, na verdade, pode colocar margem, a gente vai colocar 42, ó. Vai ficar essa distância aqui, ó. Tá? E aqui, como eu falei, pode estar adicionando um grupo focos, né? Quando colocar o grupo focos aqui, ó, é grupo focos. Quando colocar e clicar, ele vai aparecer aqui do tamanho que você quiser. Como a gente está fazendo o layout, essas funções a gente não vai colocar aqui agora, certo? Então, beleza, fizemos aqui essa parte. Agora a gente pode colocar aqui o botão, ó, tá vendo? Esse botão aqui. Você pode fazer ele com o ícone ou sem o ícone. Com o ícone, a gente pode fazer no mesmo estilo aqui e colocar o ícone, certo? É, ou utilizar só o botão que tá aqui, ó, tá vendo? Eu vou fazer nesse mesmo estilo aqui, ó, Ctrl C, vou vir aqui, ó, Ctrl V, fora, né, do que tá aqui. E aí eu vou ver aqui a distância, ó. Tá? 52. Então, eu vou vir aqui, vou vir na parte de margem, vou colocar no topo 52. Aqui vai ficar um texto, né? E um ícone. Então, eu posso juntar assim os dois, posso pegar ele aqui, ó, jogar para o lado de cá. Aqui, nesse texto, nesse ícone, eu posso colocar o search, que é a lupinha, certo? Aqui na cor do botão, a gente pode colocar o douradinho. Vou pegar aqui, ó, já tá mais fácil. Vou pegar e vou colocar aqui. E aqui o texto, a gente pode colocar... Vamos ver qual que eu coloquei aqui. É o branco mesmo, né? Vamos colocar o branco. E aqui também, ó, tá? Vamos ver só o tamanho. O tamanho é 18 e é bold. Então, eu clico aqui no texto. Vou colocar 18 aqui no size. E aqui vou colocar bold, tá? Beleza. Aí, a gente criou aqui. Eu posso deixar um espaçamento entre eles. Vamos deixar aqui num valor com 4, olha lá. Tá? E ele acaba virando um botão também, certo? É, você pode colocar uma sombrinha se quiser também. Mas como aqui é escuro, eu acredito que não vai aparecer muito, tá? Então, aqui, a gente tem que colocar esse ícone aqui na parte de baixo. Para fazer isso, a gente vai jogar um grupo aqui, ó. Então, vamos jogar esse grupo. Ó, eu vou clicar aqui fora e vou colocar aqui um valor para ele... Vamos ver se vai dar certo aqui. Para ele aumentar. Ah, beleza, ó. Coloquei 1.500. Cliquei aqui fora, 1.500 de altura, para a gente ter um espaço aqui, né? É, para poder estar mexendo, certo? Então, eu vou vir aqui, ó, e vou colocar um grupo, tá? Vou pegar aqui, vou jogar aqui o grupo. Ele veio aqui para cima, vou jogar ele aqui para baixo. Vou vir aqui, ó, marcar, desmarcar aqui para ele, né, ficar no tamanho que... Expandir ele todo, né? E vamos jogar aqui uma imagem. Então, eu vou vir aqui, ó, pegar e jogar uma imagem. Essa imagem vai ser essa aqui, que eu vou colocar. Ela vai vir aqui, eu vou vir desse lado,
Vou vir aqui, ó, clicar para ele ajustar. Vou colocar aqui um valor de 172, tá vendo? Para ele ajustar aqui. Vou deixar no centro. Aí eu posso clicar nesse grupo e jogar aqui para baixo, ó. Tá vendo? E aí ele vai ficar desse jeito aqui, ó. Aí a gente vai arrumar agora aqui, ó. Vamos deixar aqui o tamanho do botão. Vamos deixar com 37, tá? Aqui, ó, vai ser só buscar. E vai ser 500 aqui, ó, tá? No peso, né? Aqui a gente deixa com 37, beleza? E aqui 500. Aí agora, ó, a gente vai clicar aqui nesse grupo total. Vem aqui e marca essa caixinha aqui de cima, ó. Aqui vai ajustar, fica olhando, ó. Certo? Ele ajustou. E aí você vai falar, ih, ele bugou tudo. Não, é só a gente vir aqui, ó, selecionar esses com Shift e tirar aqui, ó, esse valor de mínimo, tá? Olha lá, ó, ele vai ajustar. Mesma coisa aqui, tira o valor de mínimo, tá? Aí ele vai ajustar aqui o tamanho que era aqui também, ó. Vamos tirar o valorzinho de mínimo. Olha lá, ele já ajusta, tá? Ele vai ficar com 290, que era o valor que a gente queria. Se a gente der um preview aqui, olha aí, ó, que bacana já tá ficando, tá vendo? Bem legal, hein? Então vamos voltar aqui. Depois a gente pode colocar uns efeitos aqui, né, de over. Beleza. Aí agora a gente vai continuar fazendo aqui a outra parte, que é essa aqui, ó. Certo? Onde vai ficar os cards, ok? Bom, vamos lá, vamos continuar aqui. Agora a gente vai fazer a parte de baixo, mas antes clica aqui nesse grupo aqui em cima, ó. Vem em layout e coloca aqui o padding, né, de 52 também, que nem a gente fez ali na parte de baixo, ok? Aqui, ó, nesse, tá? Para ficar certinho, beleza? Aí agora a gente vai vir aqui e vamos criar a parte de baixo. Deixa eu abrir aqui, que vai ser essa aqui, ó. Vamos colocar um texto, vou pegar esse texto aqui mesmo, Ctrl C, só que aqui a gente tem que colocar um grupo, certo? Porque é um grupo diferente aqui, ó, né? A gente vai transformar esse aqui em um grupo. Então a gente pode vir aqui, pegar esse grupo e jogar aqui dentro, só que ele veio aqui para cima. Você vem no Next e joga ele aqui para baixo, ok? Aí agora a gente pode vir aqui em Layout, vir aqui no topo, na margem, e colocar aqui 32. É, vai dar esse espacinho. Pode colar aqui dentro o texto que a gente pegou, certo? Pode jogar ele aqui para o canto. E aí eu vou pegar aqui o tamanho dele. Aqui. Que vai ser 32 regular. Então a gente pode clicar aqui. Eu vou colocar o texto. Vou colocar aqui um valor de 32 e vou deixar em regular. Aqui. Certo? Olha lá. Beleza. Aí aqui dentro a gente vai criar o cardzinho, mas vamos vir aqui em layout, vamos colocar aqui um valor de 300 só para ele aumentar aqui. Na verdade pode colocar até mais aqui, ó, 600, tá? Para a gente ter um espaço para trabalhar. E aí a gente pode vir aqui e criar o nosso card. Bom, aí a gente vai vir aqui, ó, no Figma. Aqui pode haver algum diferença de tamanho, assim, pouca coisa, porque é o seguinte, quando a gente clica aqui no texto, a gente pode vir aqui e colocar o vertical trim aqui, né? Que ele tira esse excesso de espaço que tinha, tá vendo? É, a gente pode tirar. Só que se a gente deixa, tudo bem, não tem problema também, só que tem um espaço. Só que aqui no bubble, ele também tem, ó, você tá vendo? Então, fica meio difícil, assim, de você colocar exatamente o mesmo valor de lá aqui, certo? Porque ele tem esse espacinho aqui, né? Se você está utilizando aqui no Figma o vertical trim, já não vai bater, né, os tamanhos. Então, ele pode ficar um pouquinho maior lá, mas não tem problema nenhum, desde que fique aqui a seção, né, a largura do mesmo tamanho. Se a altura aumentar um pouquinho, não tem problema nenhum, por causa desses espacinhos, tá? Então, vamos lá. Aqui a gente vai colocar um valor, vamos colocar um grupo, na verdade. Esse grupo a gente vai puxar e vai colocar aqui.
Aí eu posso aumentar ele aqui um pouquinho, só para a gente ter como trabalhar. Vou colocar 500, tá? Aqui dentro, a gente vai colocar outro grupo. Aí esse grupo, a gente vai colocar aqui 316 de largura, tá? Então vamos... Opa, coloquei aqui, ó. 316. Vamos tirar aqui. Depois a gente vai modificar. E a altura vai ser 476, tá? Vai ser desse tamanho aqui. Aí vamos olhar lá os elementos que a gente vai precisar. Vai precisar de uma imagem e o texto, certo? Então vamos lá. A gente vai pegar aqui e vai jogar uma imagem. Vamos pegar aqui. Vou jogar ela aqui dentro, tá? Aí vou lá e vou pegar a primeira imagem. A primeira imagem, vamos dar uma olhadinha aqui. Como eu vou exportar daqui, né, direto para lá, então eu vou pegar no tamanho que está aqui, certo? Então vai ser sempre esse tamanho que tem que colocar lá naquela parte. É lógico, depois ali no banco de dados, depois você pode fazer uma página só para fazer o upload, quando a pessoa for fazer, né? Você pode cropar ela, você pode deixar para ela cortar, tem vários processos que pode estar fazendo ali. Mas aqui no visual, na aparência, na primeira folha, a gente quer que fique desse jeito. Então, o tamanho aqui que eu vou colocar, né? Vai ser assim, ó, meio quadradinho, tá vendo? Então, a gente vai colocar. Vai ser o primeiro essa cama aqui. Eu já tenho ela aqui, se eu não me engano, aqui, ó. Tá vendo? Eu vou abrir. Aí ela vai cair aqui. Eu vou vir aqui em layout, tá? Vou clicar aqui, vou deixar aqui em porcentagem. E aqui eu vou deixar assim. E vou clicar aqui, ó, que ela vai ajustar, tá vendo? No tamanho, olha só. Ela ajusta aqui o tamanho que a gente trouxe ela para cá. Ok? Aí agora a gente pode pegar aqui um texto. Então eu vou pegar um texto aqui, esse aqui, ó. Vou pegar ele e vou jogar aqui dentro, tá? Ele tá no centro, vou jogar ele para cá. Então aqui ele vai ter 14 e aqui vai ser 400, certo? E aí eu vou pegar aqui qual é o texto. Vou colocar tudo igual, né? Porque não precisa ficar escrevendo aqui. Aí, ó, coloquei aqui. E agora a gente vai duplicar, Ctrl D, tá? Aí aqui a gente vai colocar outro texto, que vai ser exatamente esse aqui, ó. Certo? Vou pegar ele. E ele vai ter 14 e vai ser light. Vou colocar aqui, né? A gente vai ser 14 aqui e vai ser light. Certo? Beleza. Agora aqui a cor a gente vai colocar aquele cinza que a gente já está usando, que é esse aqui. Olha lá. Vamos segurar o Shift e selecionar os dois, clicar com o botão direito, vir aqui no grupo e transformar em um grupo coluna, tá? Agora a gente vai selecionar esse grupinho, vem em Layout, a gente vai colocar aqui em Pad 16 do lado direito, 16 do lado esquerdo, 20 no topo, tá? A gente vai colocar 20 aqui no topo. E aqui, ó, em gap, a gente vai colocar 14, para ele dar esse espacinho aqui, ó, tá vendo? Ele ficar esse espaço, ok? Agora, a gente vai pegar esse outro texto aqui, ó, Ctrl C, Ctrl V, fora do grupinho aqui, né? Pode vir aqui em aparência, pode colocar um valor, né? Que você queira, né? Pode ser qualquer um. Aí aqui eu vou colocar no size 20 e vou deixar aqui 400, tá vendo? Aí eu vou duplicar aqui e vou colocar esses dois, ó, vou selecionar o de cima e o de baixo com um shift, clico com o botão direito, venho em grupo e transformo em row, tá? Esse aqui eu vou escrever noite, é esse valor à noite, tá vendo? Ó, você passar a noite aqui. Então eu quero pegar essa corzinha cinza também. Vou clicar aqui e vou jogar ela aqui, tá? Posso transformar esses dois aqui em um grupo, seguro aqui, ó. Ó, aqui tá um grupo já, né? Se eu vier aqui, ó, e marcar aqui, ele fecha, certo? Só que eu não quero, eu quero que esses dois aqui virem um grupo. Vamos ver, ah, ele já tá, a gente já fez aqui, ó, tá vendo? A gente já fez um grupo. Vamos só ver aqui se é isso mesmo.
Não, ele não tá ainda não. A gente fez o grupo, só que fez o grupo para pegar tudo. Tanto faz, né? Vamos deixar ele assim e vamos transformar esses dois aqui, ó, em grupo. Pronto, ó. Enroll. Certo? Agora sim eu posso fechar aqui e tirar esse valor aqui para ele ajustar lá, ó, tá? E aí a gente pode deixar aqui no gap, vamos deixar um valor de 8. Tá vendo, ó? Ele dá um espacinho ali. Certo? Então, beleza. Aí agora vamos vir aqui no Figma. Vamos dar uma olhada. Tem um outro aqui que vai ser um ícone e o valor aqui de avaliação. Então, a gente pode ou copiar esse aqui, ó, duplicar, Ctrl D, tá vendo? Ou fazer de novo do zero. Aí eu posso jogar aqui um ícone, ó, aqui dentro e posso tirar esse aqui, ó. Posso tirar esse. Vou deletar, porque aqui a gente vai colocar o valor aqui, ó. Tá vendo? A gente vai colocar esse valorzinho, que vai ser 4,98. E aí eu vou vir aqui, ó, vou colocar o valor ali em cima, e ele vai ser 20.400 também. Aqui no ícone eu vou colocar a estrela, né? Vou colocar a estrelinha aqui e vou colocar o douradinho. Então eu posso pegar aqui essa cor e posso vir nele e jogar ali, ó, certo? Posso clicar nesse grupo, vir em layout e vou ajustar um para cada lado, ok? Só que aqui, ó, tem uma margem, né? Tem tem 16 aqui, se eu não me engano, tem um valor aqui, certo? Então a gente tem que fazer aqui também. Então, ó, você clica no grupo, vem aqui no padding, coloca em right e coloca em left. Aqui 16, tá vendo? Aí você pode vir aqui, ó, e tirar esse valor que ele vai ajustar aqui, ó, tá? Beleza. Aí, ó, ficou certinho. Agora a gente tem que colocar um espaçamento aqui, né? Para ele ficar certinho, tá? Ficar aqui um espaço legal. Então aqui, ó, vou selecionar esse grupo, venho aqui em layout, vou aqui no topo, ó, na margem, vou colocar 24. Olha lá, ó. Tá? Vou colocar aqui 24. Vamos colocar a corzinha do fundo do card. Vou vir aqui, vou pegar essa cor e vou jogar aqui em aparência, aqui ó, na cor do fundo. Vou jogar ela aqui. E você pode ver aqui ó, que tem uma curvinha de 10. Então a gente vai vir aqui e vai colocar aqui ó, 10 para ele ficar curvadinho, tá vendo? Certo? E aqui tem um valor de 14. Por que eu vou colocar 14? Era para ser 16. Porque, ó, tem já esse espacinho do texto aqui, lembra que eu falei? A mais. Então já vai dar uma sensação que tem 16 aqui, certo? Então eu vou deixar ele exatamente assim. Vamos só dar uma olhada. Vamos abrir aqui. E vamos vir aqui, ó. Ixi, ele tá para cá. Por quê? Porque a gente tem que colocar o limite também, né? Então a gente vai vir aqui, vamos clicar nesse grupo e aí, ó, vamos só ver quanto que é aqui o limite. Ó, 1.336. Clica nesse grupo e vamos colocar aqui, ó, nesse de fora, né? 1.336 e coloca no centro. Aí a gente dá um preview. Olha lá, ele veio aqui certinho, tá vendo? E aí, ó, aqui, ó, dá uma sensação até que tá maior, tá vendo? Parece que tá um pouquinho maior. A gente pode ajustar? Pode, mas não tem problema, tá? Você pode deixar aqui, colocar 25, vamos colocar 25 para ver. É um ajuste fino, né? Tá vendo? Ele vai descendo aqui um pouquinho. É um ajuste que você pode ir fazendo, mas como eu gosto de deixar aqui o valor em par, então eu vou deixar 24 mesmo, certo? E aí, aqui, ó, na parte de baixo, a gente pode fazer o seguinte, ó. Tá aqui o valor exato da altura, certo? Então eu posso tirar aqui, ó, esse valor e ele vai ficar assim. Aí eu venho aqui na parte de baixo, no padding, e coloco 14, tá vendo? Beleza. Aí ele vai ficar exatamente igual, só que da maneira correta ali, certo?
Então, agora a gente pode vir aqui, ó, e ver o espaçamento daqui aqui, ó, dá 32. Então, eu posso pegar esse grupo aqui e posso colocar aqui uma margem de 32, tá? Ele vai ficar um espacinho aqui, ó. Vamos dar uma olhada. Olha lá. Certo? Aí ele ficou certinho, ó, tá? Então, beleza, vou vir aqui. E aí a gente pode colocar uma sombrinha aqui também, que não vai fazer muita diferença, mas vai dar um efeito assim, uma sensação que tem uma sombra, tá? Então a gente pode vir aqui em aparência, vem aqui em shadows, aí coloca aqui 0, 4, certo? Aqui eu coloco 11. E aqui eu coloco 3. E aqui, ó, eu puxo para o preto e deixo 15 na opacidade, ok? Vamos dar um preview aqui. Beleza, ó, ele dá uma sensação aqui, ó, tá vendo? Então, beleza, ó, a gente fez o nosso cardzinho. Aqui seria, a gente vai colocar aqui mais algumas coisas, mas eu vou explicar. A gente precisaria fazer um grupo repetidor, por quê? Bastava a gente fazer esse, colocar no grupo repetidor, e aí ele ia multiplicar aqui quando você alimentasse, né? Colocasse as casas, as informações, ele ia multiplicando. Só que eu não vou colocar o grupo repetidor aqui, porque senão não vai, mostrar aqui para vocês na hora do preview, tá? Tem uma maneira de colocar e mostrar, só que daí eu não vou conseguir aqui, mudar as imagens, e eu quero deixar as imagens diferentes para ficar mais bonito. Mas a lógica aqui era o quê? Você está fazendo o sistema jogar o grupo repetidor aqui e aí jogar esse grupo, que é esse card, dentro do grupo repetidor. E aí ele ia fazer isso automaticamente conforme você fosse alimentando o banco de dados, certo? Mas como aqui é a aparência que a gente quer ver, depois de terminar, se você terminar aí, basta você tirar os outros que a gente vai colocar, deixar um só, jogar o grupo repetidor e jogar ele dentro do grupo repetidor, né? E ajustar ali para ele fazer aqui as cópias conforme for alimentando com os dados, beleza? Bom, galera, agora a gente vai jogar um grupo aqui, ó, aqui dentro, ele vai ficar aqui mesmo. Aí a gente pode colocar aqui um outro grupo dentro e pode vir aqui só mudar a corzinha dele aqui. E vamos colocar aqui um valor de 200 de largura, tá? Só para ficar assim. E aqui a gente pode colocar 34. Vamos colocar aqui para arredondar. Vamos colocar aqui, pode ser 20, tá vendo? Para ele ficar assim. E aí a gente vai colocar um ícone aqui dentro. Vamos clicar no grupo Layout, vem aqui e deixa em Row. Aí você pode vir pegar um ícone aqui. E vamos jogar ele aqui dentro. Aqui você vai colocar o coraçãozinho. Opa! Certo? Aqui, ó. E vamos deixar ele com 34 aqui o tamanho, ó. Ok? E aí vamos deixar ele também da cor dourada. Vou pegar aqui essa corzinha que a gente está usando. Vou vir aqui. Na verdade, aqui não vou deixar mais dourado, quero deixar o cinzinho aqui, ó. Vamos clicar e vamos colocar aqui, ó. Certo? Vamos clicar aqui e vamos deixar um para cada lado, ó lá. Tá? Beleza. Aí vamos vir aqui, ó, tirar esse valor para ele ajustar aqui. Vamos mudar aqui, eu não quero deixar essa corzinha não, vamos deixar essa aqui, ó. Certo? E aqui a mesma coisa. Tá vendo? Beleza. Aí aqui a gente pode deixar uma margem aqui, né? Então vamos lá. Vou clicar aqui, ó, uma margem não, né? Um padding. Vamos colocar 16 desse lado e 16 desse lado, ok? Olha lá, vai ficar desse jeito. Vamos colocar um texto aqui dentro. Vou pegar esse textinho aqui, ó, Ctrl C, Ctrl V, tá? E aqui dentro a gente vai colocar nesse do Figma aqui, ó. Não tá, tá vendo? Eu fiz diferente. A gente tá fazendo uma alteração aqui que vai ficar melhor, tá? Vamos fazer o seguinte aqui, ó. Vamos colocar o texto
assim, ó, vou clicar, vem em aparência, vou colocar aqui, ó, tá vendo? Esse texto. Vou colocar aqui 14 no tamanho e pode deixar 400. E aí, aqui a gente vai deixar no centro e também, vamos clicar aqui no grupinho, vamos deixar no meio, tá vendo? Tá? E aí, aqui a gente vai deixar nessa corzinha aqui, ó. Tá vendo? Vai ficar um pouquinho mais forte. Beleza. Agora, a gente vai clicar aqui, ó, e vai vir em layout. Vamos colocar aqui, ó, 50 e vamos colocar o sinal de menos, tá? Ele vai ir para cima aqui, ó. Tá vendo? Ele foi para baixo dele. E aqui, ó, olha só como que ficou. Tá vendo, ó? Ele ficou certinho, tá vendo? Ele ficou aqui, ó, com 16 do jeito que eu queria e aqui também, tá vendo? Então, ficou certinho, tá? Que dá para a gente estar utilizando. Não tem problema que ele ficou aqui fora. Agora, a gente pode arredondar aqui essa imagem também. Então, a gente clica aqui na imagem, vem aqui, ó, e vamos habilitar aqui, ó, só para a parte de cima, coloca 10. E aqui 10, ok? Só aqui em cima. Agora a gente clica nesse grupinho, vem aqui em layout e coloca 16 aqui, ó. Ele vai abaixar, tá vendo? Olha lá. E aí ficou certinho aqui, ó, tá? Ele voltou aqui dentro, tá? E ele ficou por cima, ó, que bacana, né? Vamos ver aqui no preview. Olha só, ficou bem legal, tá vendo? E aí, a gente pode voltar aqui. Vamos clicar nesse grupo. Agora a gente pode tirar aqui, ó, e deixar ele ajustar, certo? Como eu falei, não vai ter o grupo repetidor. Então, a gente pode vir aqui e duplicar. Ctrl D. Só que foi para baixo. Clica no grupo, vem aqui em layout e deixa em row. Ele vai vir para o lado. Vem aqui no gap e coloca 24, ó. Aí ele deu espaçamento. Certo? Aí eu posso clicar aqui de novo, Ctrl D e Ctrl D. Olha só que legal. Aí eu vou vir aqui no preview. E tá aqui, ó, na medida certinho, tudo perfeitinho, tá vendo? O que que a gente precisa fazer? Trocar as imagens agora, né? Para ficar aqui mais legal. Se eu colocasse o grupo repetidor agora, usando uma maneira, uma técnica, ele ia aparecer assim, né? Com a mesma imagem. Só que eu quero trocar as imagens. Então, por isso que eu não vou colocar aqui. Ok? Bom, agora a gente vai trocar as imagens aqui, né? Vamos pegar aqui. A segunda vai ser a cama com as velas do lado de cá. Então, eu vou pegar aqui e vou escolher aqui a cama. Cadê? Essa aqui, ó. Vou escolher ela. Troquei, aí vou pegar outra, é a cama com as velas aqui atrás. Então eu posso selecionar aqui. Vou pegar aqui a cama com as velas aqui atrás. Vou selecionar essa outra que vai ser uma estante e a sala aqui. Então eu vou pegar aqui, vai ser a estante e a sala. Ok, vou clicar aqui e vou dar um play. Um preview, né? Aqui, ó, tá vendo? Mudamos certinho, ficou show. Aí, beleza. Agora, a gente vai fazer o seguinte, ó, deletei de propósito, tá? Vou colocar de novo, tá vendo, ó? Se eu deleto, ele fica aqui do mesmo tamanho. Eu quero que, se eu deletar ou aumentar, eu quero que ele expanda. Então, isso aqui já é um preparo para responsividade. Então, eu vou clicar aqui nele, vou vir em layout. E vou colocar aqui 100%. Então, ó, eu já vou selecionar o Shift e selecionar todos eles. Vou vir aqui, ó, colocar 100 e vou mudar aqui para 100%, ok? Beleza. Agora, ó, se eu clicar nesse aqui e deletar, opa, tá vendo? Ele aumenta. Beleza. Já tá do jeito que eu queria. É tipo um preparo para responsividade, ok? Agora eu posso duplicar ele, né? Ó, Ctrl D, o grupo todo, na verdade, né? Esse aqui, Ctrl D, olha lá, ó.
tá? Ele veio para cá. E aí, ele está aqui com uma margem de 32, tá vendo? Eu vou tirar essa margem. Ok? Vou clicar no grupo, vou vir aqui em gap e vou jogar 24 no espaçamento. Só que, ó, ele espaçou aqui também, né? Porque esse aqui, ele tá dentro do grupo também, certo? Tá vendo só? Ele tá aqui dentro do grupo. Então, a gente vai fazer por aqui mesmo, que é mais fácil. Então, eu posso colocar aqui 24, ó. Pronto. Tá? Aí, eu venho aqui, vou dar um preview. Olha lá. Ok? Certinho. E aí, se tivesse o grupo repetidor, você faria a configuração para ele ter duas linhas aqui, ok? Vamos trocar aqui as imagens. Vou colocar aqui essa sala. Vou clicar aqui e vamos colocar essa sala aqui. Deixa eu ver se era essa mesmo. Era ela mesmo. Agora mais clarinha. Vou pegar mais clarinha aqui. Olha só, beleza. E aqui a outra é essa azulzinha. Vou clicar aqui. Os nomes eu não vou mudar, não. Que não é o... Não precisa agora. E aqui a última vai ser a mais clarinha também. Clico aqui. E seleciono. Pronto, agora eu vou dar um preview. Olha só. Aê! Show, hein? Que legal. Tá vendo? E aí a gente pode fazer interações depois também. Então, beleza. Aí a gente finalizou aqui a parte, né, dos cards. Agora a gente vai fazer aqui o rodapé, né? Vou pegar aqui. A gente vai fazer esse aqui. A gente vai vir aqui em cima, ó, na linha aqui, certo? De arquivos. Vou ir fechando aqui, ó. Tá vendo que eu tenho dois, que é aqui a nave, o corpo. Agora eu quero criar mais um aqui, tá? Eu quero jogar um aqui na index, tá? Então eu vou pegar um grupo e vou jogar aqui na index. Aí ela vai vir, vamos ver pra onde que ela foi, aqui em cima, ó. Tá vendo? Aí eu vou jogar ele lá pra baixo. Ó, ele veio pra cá, tá? Vamos ver aqui o tamanho, vai ser 185. Então eu vou vir aqui na altura, 185, certo? Vou vir na aparência, vou colocar aqui a cor de fundo, que vai ser esse aqui. Vou habilitar aqui a borda na parte de cima e aqui eu quero colocar o dourado. Então eu vou vir aqui. Vou pegar a corzinha aqui e vou jogar ela aqui, certo? Beleza. Aí eu vou colocar aqui um valor de 8, tá vendo? Então, se a gente der um preview, olha só, tá? Ela pega de ponta a ponta, só que tem que ter um espaçamento, né? Então, a gente pode ver aqui um espaçamento, 83... Então, a gente pode colocar aqui em layout, aqui na margem, 84, tá? Vamos colocar 84. Vamos vir aqui. Ah lá, beleza. Olha aí, já ficou legal, hein? Beleza. Aí, a gente tem que jogar um outro grupo aqui para ficar no mesmo alinhamento. Vamos pegar aqui e jogar um grupo. Esse grupo tem que ter aqui, né? Vamos pegar aqui, ó. Um 336, então eu clico nele, vem aqui um 336, ok? Tá. E aqui a margem, a gente tem que colocar também aqui, ó, no padding, né? 52 no de fora, né? Pera aí, deixa eu zerar aqui. Aqui, nesse de fora é 52 e aqui 52. Tá vendo? Ficou no centro. Beleza, posso desabilitar aqui. Então, a primeira coisa que a gente tem que pôr aqui é o logo.
certo? Então a gente pode vir aqui e jogar uma imagem aqui dentro. E aí eu vou vir aqui e vou pegar o logo. Tá aqui, ó. Certo? Vou pegar ele e vou jogar aqui dentro. Vou vir aqui em layout. Vou clicar aqui, ó, para ela vir no tamanho original. 256 aqui, certo? Aí eu posso deixar aqui no grupo, eu quero deixar ela no centro. Então aqui, ó, tá em coluna. Eu vou deixar em row, tá? Aí agora a gente pode vir aqui, clicar na imagem e clicar aqui para ela ficar no centro, olha só, tá? Aí ficou certinho, do jeito que a gente quer. Vamos clicar aqui em preview. Aí a gente tem que arrumar aqui, né, para ele ficar no centro, tá? Aí agora a gente clica aqui e vamos deixar no centro, né, para ele ficar certinho. Vamos ver aqui, ó. Agora ele vai vir para cá. Aí, aí. Certo? Então beleza. Aí agora a gente tem que colocar aqui dois shape, né, para dividir. Mas na vez de a gente colocar o shape, a gente pode colocar um grupo, ó. Vou trazer esse grupo para cá. Vou deixar ele no centro. Opa, aqui. E vamos pegar aqui em aparência. Vamos vir aqui nas bordas. E aí aqui, ó, na parte de left e right, né, a gente vai colocar aqui as bordinhas, ó. Eu quero o dourado, né? Então eu vou pegar aqui a cor. Vou colocar aqui. E aí do outro lado também, né? Vamos colocar aqui. Vamos colocar aqui em layout. Vamos deixar aqui 650. E vamos travar, tá? Vamos dar uma olhada? Aí, só que eu vou colocar, vou aumentar aqui a espessura, né? Vou colocar aqui 2 e aqui também. Aí eu venho aqui. Ah lá, ficou melhor, tá vendo? E aí a gente pode jogar um texto aqui dentro. Vou copiar esse e vou jogar aqui dentro. Posso ir lá pegar o texto também, né? Aqui vai ser 20 e vai ser light. Então esse texto tá meio curtinho, eu vou pegar aqui, ó, colocar esse. Aqui vai ser 20. E aí eu deixo light mesmo e deixo no centro, tá? Deixar aqui no centro. Vamos ver aqui. A gente pode deixar aqui o texto numa dimensão aqui de largura de 446, tá? Então eu clico no texto, venho em layout e coloco 446. Aí eu posso ajustar aqui. E vou deixar ele no centro, tá? Olha lá. Aí eu venho aqui, atualizo. Olha só. Certo? E aqui agora, do outro lado, a gente vai colocar aqui os ícones, né? Que é da rede social. Então eu posso jogar um grupo aqui. Aí esse grupo eu posso trazer para o centro. Opa, errei aqui. Aqui no centro. Vou jogar um ícone aqui dentro. Aí o primeiro ícone vai ser Facebook e Instagram. Então vem aqui. Face. Vou pegar esse. E posso vir em layout. Posso tirar aqui, ó, esse padding para ele aumentar aqui, ó, tá vendo? Aí eu quero deixar douradinho também. Então eu vou pegar aqui a cor. Opa, apertei o botão errado. Deixa eu pegar aqui. Ctrl C. Vou vir aqui em aparência. Ctrl V. Certo? Vou vir aqui e deixar no grupo, né? Vou deixar no centro, olha lá. E aí eu vou duplicar, Ctrl D. Só que ele veio para baixo. Clico aqui no grupo, row, vou selecionar os dois e jogo eles para o centro. O segundo vai ser aqui em aparência, eu coloco Instagram.
já está no tamanho. Duplico. O terceiro vai ser YouTube. E aí duplico de novo. O quarto vai ser Twitter. Tá aqui o antigo, né? Beleza, tá bom. Deixa eu ver. É isso aí, tá vendo? Tá. Aí aqui eu posso fazer o seguinte. Eu posso clicar no grupo, vim aqui em layout. Posso tirar aqui, ó, e clicar para ele ajuntar. Venho no gap, coloco 24 de espaçamento. Clico no grupo aqui e vou ajustar um para cada lado. Vou dar um preview. Aí, galera, olha só. Feitinho, bem bonitinho, ó. Tá vendo? E aí, praticamente a gente finalizou aqui, tá vendo? A telinha. Aí, para ficar mais legal, eu vou fazer uma interação aqui com o Over, né? Então vamos lá. Vamos vir aqui, ó. Eu quero deixar só esse aqui, na verdade, selecionado. Então eu vou deixar aqui um espacinho para ficar estilo aqui, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Certo? Eu vou deixar esse espacinho e vou colocar também esse risquinho. Então, ó, eu vou clicar no grupo. Aqui a gente tinha colocado aqui no grupo, deixa eu dar uma olhada. A gente colocou algum gap? Colocou um gap de 10, tá vendo? Aqui. Beleza. Então, aqui embaixo a gente vai colocar o risquinho, tá? A gente pode colocar aqui, ó, nessa caixinha. Vamos colocar aqui, ó, 5 de padding. Tá? Em todos aqui, ó. Tá? Então eu vou selecionar todos aqui, ó. Seguro Shift. Só os que eu não fiz ainda. Seguro aqui. Venho aqui, ó, e coloco 5, ó. Para ele ficar um pouquinho assim, ó, tá vendo? Beleza, vou clicar aqui. Vou vir aqui na bordinha. Vou habilitar e quero que fique só na parte de baixo. Aí vou colocar aqui 2 e quero colocar aqui o dourado, né? Então eu vou vir aqui, vou pegar aqui a corzinha e vou jogar aqui, certo? Se eu der um preview aqui, ó, ah lá, opa, não foi na parte de baixo. Peraí, aqui, ó, tá errado. Então a gente tira aqui e põe aqui. Aí sim, aqui é o 2. Agora sim. Aí, tá vendo? Beleza. Agora, para fazer o efeito over aqui, eu vou fazer em todos aqui, ó. Selecionar. Vou vir aqui habilitar a borda. Vou vir aqui na parte de baixo. Colocar ele. 2. Vou desabilitar, certo? Aí eu vou vir aqui na condicional e vou escolher esse aqui. Vou clicar aqui esse grupo quando sofrer um over, né? Opa, peguei errado aqui. Quando sofrer um over, eu quero que a borda da parte de baixo, né, habilite. E aqui a cor da borda, eu quero que ela fique desse jeito. Vou copiar com o botão direito aqui, ó, copiei, vou clicar nesse, vou colar, vou clicar nesse, vou colar e vou clicar nesse, vou colar. Vou dar um preview e, ó lá, ó que bacana, certo? Bem legal, tá vendo? A gente fez aqui uma interação, né, que a gente pode estar fazendo nos menus, né, aqui... aqui, né, quando a gente passar o mouse, pode fazer alguma coisa, tá? Mas a estrutura, o layout está pronto, certo? Esse layout, né, é estilo Airbnb, mas de luxo, né? Claro que isso aqui é um tema fictício, né, que a gente colocou, né, que sugeriram ali num desafio. E aí eu utilizei esses meios, essas ferramentas para estar criando. Se você quiser que eu faça
aqui a responsividade igual a do Airbnb, né? O estilo ali do Airbnb, você coloca aqui nos comentários também, tá? Que daí eu vou fazer, porque ele não está responsivo. Aqui ele está para o desktop. E aí, para fazer a responsividade, a gente precisa criar um outro vídeo, né? Para não ficar tão grande que esse aqui já até ficou. Então, para a gente fazer aqui a responsividade dele, coloca aí nos comentários se você quer que eu faça, tá? Aí a gente vai fazer o menu de mobile, né? A gente vai fazer aqui interagir quando ele fechar, né? Ó, porque se eu jogar aqui, ó, ele não tá responsivo. Tá preparado, mas não tá ainda, ó. Eu quero que aconteça isso mesmo aqui com essa imagem, tá vendo, ó? Tá vendo? É isso que eu quero. E aqui a mesma coisa, tá? Eu também quero. A gente vai colocar uns limites aqui que vai chegar uma hora que vai quebrar, vai sumir um. Então dá para fazer bastante coisa legal aqui, certo? Então eu quero que vocês coloquem aí nos comentários se vocês querem que eu coloque e que eu faça, né? A responsividade dele completa, estilo ali do Airbnb. Então, galera, a gente fez aqui. Agora eu vou mandar lá pro inscrito do meu canal, né? Vou mandar para ele o link, esse link aqui, para ele estar olhando, né? Vai ser legal mandar aqui no link do Bubble para ele olhar. Claro que eu vou explicar que não está responsividade, que a gente pode estar fazendo, mas a gente fez aqui e completou o desafio. Vamos lá, que eu vou mandar e vou mostrar para vocês aqui a conversa. Vamos lá.